Será que vai? Falta quantos minutos? Vamos ver. Vamos ver, voltou! É! Vamos ver! Prorrogação! Não vai pra prorrogação! Vamos ver! Vamos ver. Põe a camisa, põe a camisa. Põe a camisa. Assim não, põe a camisa. Mais oito. Ixi, mais oito. Eu tô achando. Vai já... acabar, vamos ver. Eu sabia que dali, pô. Gente, foi muito engraçado, porque foi depois que o Cuca foi expulso. E aí? Vamos ver. Eu tava com o celular 92, desligado. 92, 45. Vai, Felipe Melo! Segura a bola! Tirou o Rony, entrou o Felipe Melo. Vamos! Vamos ver, calma. Vamos ver, entra agora, galera. O Cuca saiu, aí o Santos deu uma... Vamos ver. Balanceada. Falta quantos minutos? Balanceada não, uma balançada. 10, tá acabando. Gente, vocês não tem noção. Meu outro celular acabou até a bateria. Tive que pegar esse aqui. Passou 90. Mas 10, é por conta do negócio do Cuca. Por conta do negócio do Cuca aí, eu acho que ele vai dar mais, eu acho. Ficou parado o jogo. Não sabemos ainda. Vai. Calma, gente, não acabou ainda. Ah, eu sei. Calma pra não fazer pênalti. Vai, sai. É nóis, calma, vamos ver. Vamos ver, calma. Os dados ainda estão rolando no Maraca. O Palmeiras está na frente. Breno Lopes. Já passou 12. 90 mais 8, 98. Já passou 12. Ah. Sai! Coitado do Cuca, eu fiquei com dó. Eu acho que ele não fez na maldade aquilo. Vai, expulsa! Expulsa! Agora uma catimba danada. Vai pintar mais cartão. Manda ali pra frente. Alisson, cartão amarelo para o Alisson. Mais um cartão amarelo para o Alisson. Acaba. Agora 7 minutos. Acaba. 7 minutos. Acaba, por favor. Neste momento, já temos 12. Esse juiz é dos meus, ele não dá mole, não. Vai lá, dale, porteu. Dale, porteu. Vai, cadê os palmeirenses? Os palmeirenses. Lá, ó. Ixi. Começou a apelar, hein? Vai comemorando neste momento. Por favor. Vai. Liga a luz lá do... Vai, Breno, vai agora! Eu vou filmar vocês. Vai, termina! Vai, termina, juiz. Vai, mina! Vai de dois! Chutou ruim. Acaba. Acaba logo, por favor, gente. Eu te dou 800. Vai, juiz, acaba! Acaba, juiz! Eu te dou 800 reais se acabar. Claro que vai acaba. Ter... Acaba! Vai! Não, o que ele jogou? Vai lá. Pega a chave e vai buscar. É campeão!